Ao longo da história, existem diversos relatos assustadores sobre pessoas que repentinamente e sem uma causa aparente pegaram fogo, deixando testemunhas, parentes e investigadores muito assustados e intrigados. Este fenômeno, chamado de combustão humana espontânea, levanta debates entre os pesquisadores do insólito e atiçam a curiosidade da população em geral. Este é o tema do nosso vídeo de hoje, então acomode-se bem aí. Prepare-se para esse vídeo que está para começar. Vale lembrar que neste vídeo você vai ver algumas imagens que são perturbadoras. Então, sempre que uma imagem dessas aparecer aqui, nós vamos colocar um pequeno aviso antes, de modo que você que não gosta desse tipo de imagem não se sinta incomodado. Enquanto o vídeo não começa, já deixe o seu like para ajudar o canal e inscreva-se para acompanhar o nosso trabalho com muito conteúdo sobre ufologia, ciência e mistérios. Agora que você já deixou o seu like e está inscrito aqui no canal, vamos ao vídeo de hoje. A combustão humana espontânea é um fenômeno no qual uma pessoa pode expelir fumaça, borbulhar ou mesmo pegar fogo sem uma fonte externa de ignição. Na descrição tradicional do fenômeno, a vítima é reduzida às cinzas, incluindo-se aí o seu esqueleto, em meio às chamas que possuem calor intenso, mas com pouco calor emanado e muitas vezes sem danos no ambiente ao redor do corpo, o que deixa bombeiros e criminalistas intrigados. A pirocinesia é um dos fenômenos mais desconcertantes de natureza paranormal. É um fenômeno estranho, sem dúvida, e as explicações para o fenômeno vão além daquilo que a ciência conhece hoje sobre o corpo humano, o fogo e a energia. Da forma como a ciência é praticada nos dias de hoje, parece impossível validar o caráter sobrenatural atrelado a este fenômeno. O meio cético internacional é crítico em relação ao fenômeno da combustão humana espontânea. Para muitos deles, o fenômeno sequer existe, e segundo alguns, os casos teriam origem em uma fonte de combustão externa, que teria queimado os corpos muito lentamente, consumindo a própria gordura corporal que funcionaria como combustível. Porém, ao analisar profundamente os casos documentados, classificados como combustão espontânea, se percebe que tais casos não podem ser explicados assim tão levianamente. Muitas das informações hoje disponíveis vêm de relatórios de policiais perplexos com os corpos parcial ou totalmente queimados, junto a tapetes e mobílias intactas. Algo foi suficientemente quente e intenso a ponto de reduzir o corpo às cinzas, mas contido e restrito, sem causar qualquer dano no ambiente a poucos centímetros das chamas. Larry Arnold é uma autoridade mundial sobre o fenômeno e autor de um importante livro sobre o tema. Além de ter investigado centenas de casos desta natureza, ele fez uma intensa pesquisa bibliográfica e histórica, descobrindo um antigo registro documentado. Localizarmos a descrição mais antiga de uma combustão humana espontânea no obscuro livro de medicina de Bartholini, intitulado Historiarum Anatomicarum Rariorum, de 1654, no qual é contada a morte de um cavaleiro chamado Polonus, que vomitou fogo e em seguida foi consumido pelas chamas, em algum momento do final do século XV. Pouco depois, o francês Jonas Dupont relatou uma série de casos semelhantes na obra Incendies Corporis Humanis Spontaneis, de 1673. Esses não são os primeiros registros históricos do fenômeno, pois relatos folclóricos ou mitológicos envolvendo pessoas reais se perpetuaram ao longo da história. Conta-se que o corpo do rei ostrogodo Teodorico o Grande, que viveu entre 454 e 526 d.C., teria soltado faíscas. O historiador romano Plínio o Velho, que viveu entre 23 e 79 d.C., relatou dois casos de incêndio súbito, envolvendo pessoas e sobre uma espécie de fogo reluzente saindo da cabeça de uma pessoa identificada como Lucius Marcius, em um misterioso evento ocorrido em 212 a.C. O Talmud, uma coletânea de livros sagrados dos judeus, contém a descrição de uma ocorrência mais antiga, no ano de 701 a.C., em que soldados do rei da Síria, Senaqueribe, foram queimados de forma sobrenatural, mas as suas vestimentas permaneceram intactas. Este detalhe curioso da combustão do corpo, sem queimar as roupas da vítima, é recorrente em vários casos de combustão humana espontânea. Um
Um dos casos de combustão humana espontânea mais conhecidos é o de Mary Heard Heiser. Na manhã de 2 de julho de 1951, a polícia recebeu um chamado de emergência e se direcionou para o apartamento localizado na rua Cherry, em São Petersburgo, na Flórida, Estados Unidos. Ao adentrar o local, a cena com a qual se depararam foi chocante. A residência estava intacta, com exceção de um único lugar. A cadeira onde horas antes sentava Mary Heiser agora estava incinerada. Do corpo de Mary, de 67 anos, sobrou apenas uma parte da perna esquerda. O resto de seu corpo foi reduzido a cinzas. Os detetives não entendiam como apenas a mulher e a poltrona haviam sido destruídos nas chamas, mesmo com diversos produtos inflamáveis ali por perto, como papéis e plástico, os quais sofreram apenas com mínimas queimaduras. Dadas as estranhas circunstâncias, uma ampla investigação foi iniciada. Os restos mortais de Mary foram enviados para a autópsia, que concluiu que seu corpo se desintegrou em uma única chama. Ela queimou por cerca de 4 horas em uma temperatura que possivelmente chegou a 1900 graus Celsius. O relatório final, comandado pelo detetive Cass Burgess, afirmou que o incêndio teve uma causa desconhecida. Sabe-se que Heiser tomou pílulas para dormir e também era fumante. E uma das teorias levantadas era de que ela estava fumando um cigarro depois de tomar as pílulas para dormir. Ela teria adormecido enquanto ainda tinha um cigarro aceso, que teria queimado seu vestido, levando à sua morte. Os pesquisadores também descobriram que o fogo tinha queimado um socket que parou um relógio às 2 horas e 26 minutos da madrugada, sugerindo que Heiser tinha sido queimada por volta desta hora. Apesar de não ter sido possível apontar a causa da morte de Heiser, uma hipótese inusitada foi levantada. Ela teria morrido por combustão espontânea, isto é, quando o corpo humano se incendeia sem interferência de fatores externos. A equipe de legistas, liderada pelo Dr. Ed Silk, se pronunciou na época em forma de comunicado, alegando que a morte foi acidental, causada por um incêndio de origem desconhecida. Com o caso ainda em aberto e a falta de conclusão por parte da polícia local de São Petersburgo, chefiada por J.R. Reichberg, o FBI iniciou uma série de análises químicas para tentar solucionar o mistério. O mais relevante órgão de investigação americano, sob a direção de Edgar Hoover, no entanto, discordou dessa teoria, dizendo que o óbito não foi resultado de combustão espontânea. Para o FBI, a morte foi derivada de um descuido de Mary, que teria caído no sono enquanto fumava um cigarro. E então, sua gordura corporal serviu de combustível para que o fogo se alastrasse. A tese, embora apresentasse alguma lógica, não convenceu a todos. O professor de antropologia física da Universidade da Pensilvânia, Wilton Krugman, escreveu em resposta ao laudo oficial do FBI, que não seria possível explicar, por exemplo, como outros itens inflamáveis, como uma pilha de jornal ao lado do corpo, não teriam sido atingidos pelas chamas e feito o fogo se espalhar pelo apartamento. Não consigo conceber uma cremação tão completa sem queimar mais o próprio apartamento. De fato, o apartamento e tudo nele deveriam ter sido consumidos. Eu considero isso a coisa mais incrível que eu já vi. Ao revisá-lo, os pelos curtos do meu pescoço se arrepiam com um vago medo. Se eu estivesse vivendo na Idade Média, murmuraria algo sobre magia negra. Este caso continua em aberto até hoje e segue como um dos grandes mistérios dos Estados Unidos, esperando que um dia possa ser solucionado. Outro caso muito conhecido envolvendo combustão espontânea ocorreu em Crow Point, estado de Nova York, Estados Unidos. A vítima, George Mutt, era bombeiro aposentado e ele morreu em casa. Ele sofria de problemas pulmonares e precisava de uma máscara de ar e bomba para respirar. Em 26 de março de 1986, seu filho Kendall o visitou depois que ele não atendeu a vários telefonemas. Kendall encontrou todas as janelas escurecidas e o interior esfumaçado. Dentro de seu apartamento, ele encontrou o que restou de George. Seus restos mortais consistiam em cinzas, algumas lascas de osso e um fragmento de seu crânio. Os danos ao seu corpo eram semelhantes aos que são feitos em um crematório. Tony Moretti e Robert Pudge, investigadores especializados e reconhecidos do condado de Essex, além de outros peritos, investiram mais de 700 horas de investigação para tentar encontrar a origem do incêndio. O trabalho foi em vão. O calor escaldante derreteu uma televisão no quarto. No entanto, grande parte da roupa de cama estava ilesa, e a poucos metros da cama, uma caixa de fósforos de madeira não queimou,
e a máscara de ar de George ainda estava bombeando o ar. Segundo Joe Nickel, conhecido cético dos Estados Unidos, George era um ex-bebedor e fumante. Ele acredita que estava deprimido e decidiu fumar um charuto, ou cigarro, que acabou caindo em si mesmo, resultando em um incêndio que o matou. Ellen Conway, de 51 anos, de Upper Derby, na Pensilvânia, morreu sentada em uma cadeira em seu quarto, em 1964. Seus netos estavam sentados no andar de baixo, e não perceberam quando o estranho fato ocorreu. Como a maioria dos casos de combustão espontânea, o fogo já estava apagado quando os bombeiros chegaram, mas estava quente o suficiente para derreter uma TV do outro lado da sala. Vários pesquisadores tentaram explicar o estranho fato. No entanto, ainda é um mistério como a senhora Conway explodiu em chamas e caiu em cinzas em menos de 20 minutos da última vez em que ela foi vista com vida. Outra ocorrência muito estranha de combustão humana ocorreu em 1979 com a morte de outra senhora idosa. No final de semana de Ação de Graças, Beatrice Oxix estava sozinha em casa. Ela tinha acabado de se despedir de seu filho, Frank, que estava indo para uma viagem de esqui. Esta seria sua última interação conhecida antes de sua morte. Beatrice era uma idosa diabética e alcoólatra e usava um suporte de perna no momento de sua morte. Isso a impedia de se movimentar bem. Ela também era fumante, o que poderia ter contribuído para uma eventual incineração. Como Beatrice morava sozinha, é difícil saber quando sua morte ocorreu. Mas sabemos que na manhã seguinte, quando sua nora veio deixar algo, ela sentiu o cheiro de fumaça na casa e ligou para o corpo de bombeiros. Quando eles chegaram, uma cena horrível foi descoberta dentro da casa. Tudo o que restou da velha senhora foi uma pilha de cinzas, exceto suas pernas, que ainda estavam intactas, cobertas com seu suporte de pernas e sapatos. A poltrona que ficava no quarto em que ela provavelmente estava sentada também foi destruída. As pernas não queimadas de Beatrice e todos os outros objetos ao seu redor estavam completamente ilesos. Isso incluía itens de papel e plástico que deveriam ter sido destruídos perto de um fogo quente, o suficiente para cremar um ser humano. Vale lembrar que a cremação de ossos é um processo demorado, leva algumas horas e às vezes envolve temperaturas na casa de 1.500 graus Celsius, enquanto que a temperatura de um incêndio em uma casa, por exemplo, atinge por volta de 500 graus Celsius. O caso de Michelle Faherty é bem emblemático. Faherty tinha 76 anos quando morreu e combinava com muitas das características de vítimas anteriores. Ele era idoso e tinha problemas de saúde, incluindo diabetes e hipertensão. Não há informações sobre se ele era ou não um bebedor ou um fumante. O incidente ocorreu no início da manhã, quando o vizinho de Faherty notou fumaça saindo da casa e não obteve resposta quando bateu na porta. Quando o corpo de bombeiros foi chamado à casa, eles descobriram que o fogo estava concentrado em uma área muito pequena da sala. Na sala de estar, eles encontraram o corpo queimado de Faherty, deitado com a cabeça voltada para uma lareira aberta. Ele foi quase completamente cremado, incluindo seus tecidos e ossos. Os únicos danos à casa foram no teto e o piso diretamente acima e abaixo onde seu corpo estava. Quando uma investigação policial formal foi feita na cena e no corpo, foi descoberto que não havia elementos de ignição presente. A hipótese de crime foi descartada, e a autópsia também mostrou que, apesar de seus problemas de saúde, ele não morreu de insuficiência cardíaca, o que significa que ele não caiu na lareira devido a um ataque cardíaco, como alguns céticos suspeitavam. Por causa das queimaduras extensas, uma causa exata da morte não pôde ser determinada, mas não estava relacionada a um ataque cardíaco. Em 2011, o legista da West Galway, Dr. Ciaran McLaughlin, revisou o caso e, após pesquisar outros casos semelhantes, concluiu que este foi um estranho fenômeno que tirou a vida de Faherty. Em uma declaração após o inquérito, ele declarou: "Este incêndio foi investigado minuciosamente e cheguei à conclusão de que se enquadra na categoria de combustão humana espontânea, para a qual não há explicação adequada." A morte de Faherty, então, ela foi considerada como um caso de combustão humana espontânea. E casos semelhantes a esse ocorrem por todo o mundo. Aqui no Brasil, ocorreu um caso interessante aqui na região metropolitana de Curitiba. Na cidade de Pinhais, no bairro de Vargem Grande, uma menina, né, com 14 anos de idade, ela passou por um processo de combustão humana espontânea.
Adriana Lopes Neves tinha 14 anos quando morreu. Na noite de 24 para 25 de abril de 1993, a jovem teve um pesadelo com um homem que dizia que ele iria matá-la, ateando fogo nela. No dia seguinte, segundo sua mãe, ela estava com seu irmão, um bebê, no colo, quando começou a ficar vermelha e repentinamente o fogo surgiu. Ela foi acudida pelos familiares e o corpo de bombeiros e paramédicos foram acionados. A menina chegou ainda viva ao hospital, mas faleceu logo depois. A autópsia não encontrou qualquer sinal de substância inflamável no corpo da menina. A análise dos peritos também indicou que o fogo surgiu de dentro para fora. Naturalmente, os investigadores procuram padrões dentro dos casos documentados. O já citado Larry Arnold identificou um padrão interessante na Grã-Bretanha. Em 1976, marcamos em um mapa os incêndios deste tipo, ocorridos na Grã-Bretanha, uma nação já conhecida pelos alinhamentos e energias estranhas associados a antigos monumentos megalíticos. Escolhemos a Grã-Bretanha porque ela parece ter sido o palco de mais incêndios desconcertantes per capita do que qualquer outra nação. E olha que interessante, o estudo do Arnold identificou um padrão muito interessante nos casos de combustão humana espontânea dentro lá da Grã-Bretanha. Para nossa surpresa e felicidade, 51 casos, 84,3% do total mapeado, estavam conectados por um alinhamento de pelo menos 3 pontos. Muitos alinhamentos ligam 4 ou mais eventos, um número estatisticamente mais significativo. Ao longo da costa leste da Ilha Britânica, um alinhamento surpreendente de quase 700 quilômetros une os 12 incêndios anômalos, envolvendo pessoas e propriedades. O estudo de Arnold revelou que havia um padrão ordenado na ocorrência do fenômeno. Este estudo acrescentou um aspecto intrigante ao mistério envolvendo essas combustões espontâneas. E embora o fenômeno não seja compreendido cientificamente, cientistas propuseram algumas possíveis explicações. Uma das mais conhecidas é chamada de efeito pavio. A hipótese do efeito pavio sugere que uma pequena fonte de chama externa, como um cigarro queimado, incendeia a roupa da vítima em um local, separando a pele e liberando gordura subcutânea, que por sua vez é absorvida na roupa queimada, atuando como se fosse um pavio. Esta combustão pode continuar enquanto o combustível estiver disponível. Essa hipótese foi testada com sucesso em tecido animal de um porco e é consistente com a evidência recuperada em casos de combustão humana. O corpo humano normalmente possui energia armazenada suficiente em gorduras e outras substâncias químicas para queimar completamente o corpo. Mesmo as pessoas magras têm vários quilos de gordura em seus tecidos. Essa gordura, uma vez aquecida pela roupa ardente, queima como a cera de uma vela, que originalmente era feita de gordura animal, e pode fornecer o combustível necessário para manter o pavio queimando. Apesar dos testes promissores feitos em laboratório, esta hipótese não explicaria casos em que apenas o corpo da vítima incendiou-se, ficando as roupas intactas. O pesquisador Brian Ford sugeriu que a cetose, possivelmente causada por alcoolismo ou dieta com baixo teor de carboidratos, produz acetona, que é altamente inflamável e, portanto, pode levar à combustão aparentemente espontânea. Outra possibilidade envolve a alteração metabólica, produzindo determinadas substâncias voláteis, como gases internos, que podem incendiar-se a partir de determinada temperatura. Neste caso, bastaria apenas um agente desencadeador. Alguns cientistas consideram a possibilidade de descargas elétricas simultâneas, produzidas em milhões ou talvez bilhões de células, produzindo uma eletrocução interna, gerando o incêndio. A grosso modo, seria a eletricidade gerada por quase todas as células do corpo, causando uma espécie de curto-circuito interno, dando origem à combustão. Outros aceitam a possibilidade de raios-bola, ou mesmo emissões eletromagnéticas atuando diretamente no organismo onde o fogo acontece. Entretanto, muitas vítimas de combustão humana espontânea sofrem mais danos na parte externa do que dentro de seus corpos, aparentemente contrariando essa teoria. Larry Arnold sugere que o fenômeno resulta de uma nova partícula subatômica chamada piroton, que, segundo ele, interage com as células para criar uma microexplosão. Mas não existe nenhuma evidência científica provando a existência de tal partícula. O
fenômeno da combustão humana espontânea é, por si só, um evento raro. Mais raro ainda são os casos em que testemunhas sobrevivem ao fenômeno. Todos eles declararam-se surpresos, pois não sentiram desconforto ou dor alguma. Kai Fletcher passou por uma experiência de combustão em 11 de fevereiro de 1996. Ela sentiu uma leve quentura nas costas antes do seu ombro começar a expelir fumaça. Ela pensou que seu suéter havia pegado fogo. Eu disse, dê uma olhada nas minhas costas, porque eu estava pensando, eu tenho bolhas ou o quê? E ele disse, não, é só vermelho. Nós realmente estávamos olhando freneticamente através das roupas. Você sabe, braço e costas, e apenas olhando com muito cuidado. E não encontramos absolutamente nenhuma descoloração, não encontramos nenhum sinal de qualquer tipo de dano de fogo. Michelle Fletcher, marido de Kai, afirmou que a fonte da fumaça era o próprio corpo de Kai. Na verdade, estava saindo da pele dela, mas não havia chama. A fumaça era tão espessa que tivemos que ligar o ventilador e abrir a janela, só para tirar a fumaça de lá. Bem, no começo da minha vida, eu tinha trabalhado em um crematório e o cheiro era de carne queimada. Alguns sobreviventes relatam detalhes do fato insólito, descrevendo a cor do fogo como azul vibrante. Durante o processo de queima, não sentem odor de carne queimada e algumas vezes sentem um odor adocicado. Esse tipo de odor também foi sentido e descrito por peritos que atenderam casos de combustão espontânea em vítimas fatais. Os sobreviventes também relatam que não estavam em contato com fontes de ignição e não sabem dizer como a combustão poderia ter se iniciado. Para eles, restou o medo de que esse fenômeno volte a ocorrer novamente, e desta vez de forma fatal. Dentro do campo de estudos de temas insólitos, a combustão humana espontânea figura entre os mais intrigantes e estarrecedores. Os detalhes que os envolvem, sua causa e em que condições podem ocorrer permanecem obscuros, e continuarão a ser ainda por um bom tempo. E esse então foi o nosso vídeo sobre combustão humana espontânea, um fenômeno intrigante que deixa perplexo peritos criminais, bombeiros, médicos legistas e todos aqueles que fazem pesquisa sobre temas insólitos. Se você gostou desse vídeo, já deixa seu likezinho. Se você não é inscrito, inscreva-se aqui no canal e ative o sininho para receber as notificações. E ficar sempre antenado aí sobre tudo que ocorre na ufologia, sobre ciência e mistérios em geral. E se você gosta do nosso trabalho aqui, torne-se um membro. Clica no botãozinho Seja Membro aqui embaixo, você se torna um membro ativo aqui do canal. Vai fazer parte do nosso grupo de WhatsApp exclusivo e também vai ter acesso a conteúdos exclusivos que apenas os membros têm acesso aqui no canal. Vídeos exclusivos feitos apenas para eles. Então tem muita coisa legal, não fique de fora dessa. E assim a gente fica por aqui. Continue nos acompanhando, sempre com pés no chão, olhos no horizonte e mente nas estrelas. Falou, gente, até a próxima. Tchau!